ensinar vocês a fazer gelatina. Eu vou precisar de gelatina em pó, 250 ml de água gelada ou fria, 250 ml de água morna ou fervida. Agora eu vou precisar de um recipiente maior, ou se vocês preferirem também, peguem um recipiente menor para separar a gelatina. Então, meninas, eu já pedi para minha mãe para ferver a água. Lembre-se de pedir ajuda a um adulto para ferver a água para vocês. Então, agora eu vou fazer a gelatina. Lá, eu vou abrir aqui. Agora eu vou colocar a gelatina. Agora eu vou colocar água morna. Também, agora eu vou colocar a gelada. Mexer. Mexa até dissolver o pó. Mexe, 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 mexe. Mexer, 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 mexer. Olha como ficou. Todo dissolvido. Vou falar. Colocar nisso. Colocar nisso. Vai. Agora eu vou colocar no outro. Então, pessoal, ficou assim. Agora eu vou colocar um de cada vez na geladeira. Vocês esperam a gelatina endurecer algumas horas e estará pronta. Então, pessoal, ficou assim. Parece que tá mole, né? Mas não tá. Então, eu e a minha prima vai comer agora. Oi, gente. Ela entrou no meu canal, porque ela não tem canal no YouTube, né? Mas me ajudar. Vamos ser primeiro. Vamos. Nossa, é preto por cima. E coisa outra. Come. Tá uma delícia, gente. Gente, olhando assim bem de perto, ele é preto. E quando pega na colher, ele... Olha que colher. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Cliquem em gostei ou não gostei. Se inscrevam no meu canal. Tchau. Dá um joinha, gente, nos comentários. Tchau.